Oi, pessoal, estou de volta. Eu vou plantar hoje alface, da alface crespa, e também vou plantar cebolinha. Tem também as mudinhas de jiló e de berinjela. Só que essas aqui eu não vou, se não der tempo, não vou plantar hoje não. Só mais é só a cebola e a alface. Eu vou dar continuidade vídeo. Depois, de repente, eu vou ter que dar uma pausa para poder. Vou dar uma pausa para poder depois que eu. Assim que eu acabar, eu continuo o vídeo, porque fica muito ruim para mim ficar mexendo, lidando com ao mesmo tempo. Segurar celular, tem que estar segurando para filmar e plantar. Pessoal, então eu estou retornando para poder mostrar as mudinhas que eu terminei de plantar, as alfaces. Cebolinha. E aqui é um pezinho de jiló. Eu não ia plantar ele, mas resolvi. Aproveitei a vasilha e consegui plantar esse daí. Aí os outros que eu mostrei, a berinjela e o outro pezinho de ló, eu vou plantar um outro dia, certo? E aqui do outro lado eu ponhei mais um pouquinho de alface e a cebolinha, mais uns pezinhos de cebolinha. Resto da cebolinha. E do outro lado ali também plantei mais um pouquinho para aproveitar os espaços na floreira que estava já vazia. Então, pessoal, hoje é só isso, é só essas coisinhas que eu peguei para plantar aí. Então, se inscreva, deixe um joinha e até a próxima. Obrigada.